Lucas capítulo 1, gente. Evangelho segundo Lucas capítulo 1. Eu vou ler do capítulo 1, versículos de número 5, 6, 7 e 8. Evangelho segundo Lucas, capítulo de número 1. Versículos 5, 6, 7 e 8. O texto já está aí atrás, está na mesma tradução que eu estou utilizando aqui, que é a NAA, Nova Almeida Atualizada. Versículo 5 está escrito assim: nos dias de Herodes, rei da Judéia, houve um sacerdote chamado Zacarias. Como era o nome desse sacerdote? Fique atento aos detalhes. Do turno de Abias. Do turno de Abias. A mulher dele era das filhas de Arão, e se chamava Isabel. Versículo 6. Ambos eram justos diante de Deus, vivendo de forma irrepreensível em todos os preceitos e mandamentos do Senhor. Versículo 7 diz: eles não tinham, porque Isabel era estéril, e os dois já tinham idade avançada. O versículo 8, atente para cada vírgula desse versículo, que é ele que a gente vai trabalhar. E aconteceu que, enquanto Zacarias exercia o sacerdócio diante de Deus, na ordem do seu turno, coube-lhe por sorte. O 9 só para completá-lo. Segundo o costume sacerdotal. Entrar onde? Para fazer o quê? Queimar incenso. Lucas, ele é mais detalhista na sua descrição acerca deste casal sacerdotal. O homem por nome de Zacarias e a mulher por nome de Isabel, ou em outras traduções, Elizabeth. O texto diz que ambos eram da tribo de Levi. A própria Bíblia dá o testemunho deste casal servindo ao Senhor. Diz que os dois, ambos eram irrepreensíveis no Senhor. Ambos. Só que o versículo de número 7, a Bíblia apresenta o problema. Qual é o problema? Eles não tinham filhos. Qual é o problema, gente? Na cultura atual, não ter filho está virando moda. Tem gente que não está nem optando por ter filhos. Mas na cultura judia, na cultura judaica, um sacerdote não ter filhos é uma vergonha. Na lei mosaica, o fato de um sacerdote não poder gerar um filho, ele seria impedido de exercer o sacerdócio. Não foi fácil para o sacerdote Zacarias exercer o seu ministério. Não foi fácil. Eu acredito que virava piada quando ele subia ao templo em Jerusalém, na ordem do seu turno, para exercer o seu sacerdócio. Os outros sacerdotes olhavam para o Zacarias e diziam: você ora por tantos e não tem filho. Você abençoa tantos, mas não tem filho. Quem sabe até um dos sacerdotes dizia para ele assim: você deve ser um amaldiçoado do Senhor. Porque todo mundo que vê um problema na nossa vida acha que já é a maldição. E não é, gente. Nem tudo é maldição. Está aqui um casal de crentes, fiéis, sacerdotes, que não tinha filhos. Só que algumas coisas me chamam a atenção na vida deste sacerdote. É sobre isso que eu vou falar rapidamente. No versículo de número 8.
O sacerdote Zacarias, ele está inserido em um turno, diga turno. Davi, em 1 Crônicas 24, tinha tanto sacerdote sem fazer nada, vacante no ministério, que Davi criou 24 turnos, em 24 horas, e cada sacerdote, Gene, entrava para exercer o seu ministério. Eu não estou falando de 10 sacerdotes, não, Gene. Nesse tempo aqui, existia praticamente 40 mil sacerdotes. E era escolhido por turno. Você vai hoje, você vai amanhã, você faz isso, você faz aquilo. Era assim. E é interessante que o Zacarias, mesmo sem filhos, mesmo com esta dificuldade, ele continua subindo ao templo para adorar. Aí o versículo 8 aparece dizendo assim: e aconteceu. Põe aqui o 8, põe aqui. Ó, Lucas 1:8. Deixa aqui projetado, só esse versículo. 1:8 de Lucas. Perdão. 1:8. O texto já diz assim, ó: e aconteceu. Só diz para alguém assim: continua exercendo, porque vai acontecer. Mas você falou tão desanimado que não dá nem para crer. Eu vou lhe ensinar então. Gene, continua tocando, que vai acontecer. Continua exercendo, porque vai acontecer. Pastor, que dia? Não sei, eu só sei que vai acontecer. Pastor, que horas? Eu não sei, eu só sei que vai acontecer o milagre. 2 lá atrás levantou a mão crendo. Ei, tem gente dizendo: para de ir para a igreja, para de adorar. Só que a Bíblia está dizendo: vai acontecer. Vou ficar pregando até você reagir melhor. Vai acontecer. Pastor Fábio, vai acontecer. Gene, vai. Igor, vai acontecer. Aleluia. E enquanto não acontece, você continua adorando. Levante a mão assim. Levante a mão assim. Levanta a mão. Levanta a mão assim. Isso, vai acontecer. Não vai ficar como está, vai acontecer um milagre. Se você continuar adorando, vai acontecer um milagre. Se você continuar exercendo o que foi chamado para fazer, vai acontecer um milagre. Primeira coisa, a Bíblia já entra dizendo: aconteceu. Aconteceu. Pergunte assim: quando? Mais forte. A pergunta não é quando, é como. Porque se a gente soubesse quando, seria fácil. Se a gente soubesse quando o milagre iria acontecer, deixa de ser fé. Só que a pergunta não é quando, é como. Aí o versículo continua dizendo: exercendo o ministério. Exercendo o que Deus te chamou para fazer. Quer ver o milagre acontecer? Mesmo sem o milagre chegar, continue fazendo o que Deus te chamou para fazer. Meu Deus do céu. Aleluia. Sabe por que você veio aqui a este culto? Porque você está exercendo o seu sacerdócio. Mesmo sem o milagre estar na mão ainda, mesmo sem a porta abrir ainda, mesmo sem o mar vermelho ter aberto ainda, mas você está aqui exercendo. Tem milagre, gente,
Tem milagres que só vai acontecer no exercício do ministério. Zacarias não é aquele crente que diz: eu só vou adorar depois que o milagre chegar. Não. Zacarias está dizendo: eu ainda não tenho filho, mas eu continuo exercendo o meu ministério. Eu vou lhe dar 1 minuto para você adorar. Aleluia. Eu não estou falando de pastor, de pregar, eu estou falando de sacerdote, de adorador. E eu acho que esta casa está cheia de adorador esta noite. Dá para levantar as duas para Ele, para Ele, para Ele. Continue exercendo. Igor, Deus te chamou para quê? Ei! Não é adorar quando tudo coopera, não. É adorar mesmo quando as coisas não estão cooperando para o bem. Zacarias não é aquele crente que diz: não, se Deus não fizer isso, eu não faço isso. Não, Zacarias não. Se Deus não me der isso, eu não faço. Zacarias não. Zacarias está no templo dizendo: se Ele fizer, Ele é Deus. Se não fizer, continua sendo Deus. Eu vim adorar. Ajuda alguém a exercer o ministério de adorador. Pega na mão dele assim, ajuda ele. Às vezes as lutas seguram ele. Às vezes o dia é tão pesado, tão carregado. Às vezes o inimigo chega e diz: você não vai exercer hoje. Hoje você não canta, hoje você não prega, hoje você não adora, hoje você não vai à igreja. Mas aí quando a gente entra em um lugar como esse, com um clima diferente, vou esperar você adorar, vou esperar. Vou esperar você exercer teu ministério. Alemara Gaueva. Vai acontecer. Mas enquanto não acontece, faz o que Deus te chamou para fazer. Vamos exercer o ministério. Vai acontecer, gente. Vai. Dê um mi menor. Vai acontecer, pastor. Tem milagre que você recebe em casa, é verdade. Tem milagre que vai até você, é verdade. Mas tem milagres que só chega no exercício da função. É por isso que um adorador não entra por essas portas com outro objetivo que não seja adorá-lo. Porque dele, por ele, para ele são todos. Exerce teu ministério, vai. Enquanto o milagre não chega, a gente vai dizendo o que? Vai.
você dizer para duas pessoas: exerça o teu ministério. Já estou acabando. Pastor, oi, mas eu não sou pastor, eu não tenho ministério na igreja. Eu não estou falando desse ministério. Todo crente é um sacerdote. Tendo cargo, não tendo cargo. A linguagem é mais acima, porque cargo é coisa pequena. Eu não só adoro com o microfone na mão, cara. O mesmo nível de adoração que eu entrego aqui, eu sei entregar sentado aí. O gênio não é só adorador aqui. Jó, como pode ainda adorar se não tem motivos pra cantar? Não tem filho, não tem nada. E morre. Mas não adoro pelo que ele faz, nem bem por bens materiais. Enquanto você está aqui adorando, o milagre está chegando. Você está adorando aqui, o milagre está chegando lá. Jó, você não tem motivos. Perdeu os seus bens, seus filhos, seus amigos. O que você vai fazer? O diabo, eu vou adorar. Cadê os adoradores? Simplesmente adorar. Eu vou adorar. Deus me deu, Deus tomou. Bendito seja. Exerce teu ministério. Primeira coisa, vai acontecer. Primeira coisa, vai acontecer. Segunda, quando exercendo o ministério. No exercício. Gente, o que tem de sacerdotes desativados, entregando, pastor Fábio. Olha, irmão, você sabe o que era Zacarias?
sacerdote naquela época, gente, ele não dormia. No dia de exercer o ministério, ele não dormia. Com medo de dormir, sonhar e pecar. Não dormia. Colocava aquela mitra branca. Tu acha que Zacarias não orava? O texto vai responder, gente. Aquele sacerdote se levantar e dizer: Deus, estou indo de novo. O turno do meu ministério chegou e eu estou indo exercer e não tenho filhos. Ele ia. Se era para tirar a cinza do altar, ele tirava. Se era para acender as brasas do altar de incenso, ele... E a pergunta é: aonde estava Deus? Sentado em um trono, olhando Zacarias exercendo, dizendo: ele não para. O texto diz: exercendo ele. Ele quem? Ele quem? O vocacionado. Se ninguém quiser ir, vai você, vocacionado, vai. Tem gente na sua família que só vai vir depois que você fazer, que você entregar o culto. É claro que a gente quer nossa família toda no altar, isso é óbvio. Mas enquanto a família toda não estiver, olha para alguém e diga assim: vai você. Para de chegar diante de Deus e dizer: eu só vou quando fulano, ele tiver. Está errado. Vai você. Enquanto você está exercendo, Deus está visitando a tua casa. Aponta para a tua casa e libera uma palavra, sacerdote, daqui, e diga: Deus está visitando a minha casa. Dela manturico. Eu estou sentindo uma graça, gente. Sentindo uma graça. Aleluia. Sentindo uma graça. Exercendo ele. Ele quem? O vocacionado. É por isso que tem gente que olha para você e para mim e diz: não sei como ele aguenta. Porque vocação não é você que quer, é Deus que te chama. Outra coisa, o culto de Zacarias era na terra ou no céu? Na terra. Na terra ou no céu? Na terra. Só que o texto diz que mesmo o culto sendo na terra, ele exercia diante de quem? De Deus. Ainda bem que você é de lá da igreja, eu vou falar para você. O culto que você exerce é diante de homens ou diante de Deus? Diante de Deus. É? Tem uma diferença muito grande quando você vem exercer diante de homem e quando você já está dentro de casa botando o manto sacerdotal e dizendo: eu estou indo adorar a Deus. Dá uma olhada para duas pessoas e pergunta assim: você veio entregar diante dos homens ou diante de Deus? Aleluia. Porque tem um Deus com chama de fogo, olhos como chama de fogo, sentado em um trono de glória, olhando para a catedral dos milagres. Vou esperar você demonstrar se é diante dos homens ou diante de Deus.
até o microfone. A Ele a glória. A Ele a glória. A Ele a Pastor Fábio, me indica uma mulher para tocar em outra mulher. Uma mulher. Chama essa serva de Deus aqui, essa sacerdotisa. Vem aqui, por favor. Vem aqui, abre as suas mãos assim. Enquanto você está entregando o culto aqui embaixo, você põe a mão na cabeça dela, pastor. Enquanto a senhora estava adorando ali no seu quietinho, essa oração foi subindo a um trono. E a senhora não vai voltar para casa sem resposta. Porque ninguém que adora diante de Deus sai da mesma maneira que entra, gente. Pode orar por ela, pastor. Canta para eu. Glória. A Ele a glória. A Ele a glória. A Ele a glória. Dá um ré. Me lembrei de. Já estou acabando, pastor. Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei. Se você entendesse que é quando você entrega que o milagre chega. Pois meu fôlego é tua vida, e nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz, que é mais doce do que o mel, que me tira dessa cova, e me leva até o céu. Já vi fogo e terremotos, É diante de Deus, é diante de Deus. vento forte que passou. Já vivi tantos perigos, mas tua voz me acalmou. Tu das ordem às estrelas, e ao mar os seus limites.
Sente adorando. Ó. Vou devolver agora. Entende isso aqui? Entende? O camarada está na ordem do turno dele, Gene, exercendo o sacerdócio. Diante de quem? Aí o texto diz assim, ó: coube-lhe por sorte entrar no santuário para fazer o quê? Queimar incenso. Fazer o quê? Gente, eram aproximadamente 40 mil sacerdotes. Tinha sacerdotes que iniciavam o ministério, morria e nunca entrava para queimar incenso. Nenhum sacerdote, nenhum, fez isso por 2 vezes. Depois da arca, a peça mais importante do tabernáculo era o altar de incenso. 2 filhos de sacerdote entraram diante desse altar com fogo estranho e foram fulminados. O camarada está lá, sem filho, exercendo aquilo que foi chamado para fazer, na ordem do seu turno, fiel, ordem, turno, não queimava a escala. Aí o texto diz assim: coube por sorte. Sabe o que é sorte aqui? Não é sorte de jogo, não é isso não. Era o Urim e o Tumim, 2 pedras que ficavam no peitoral do sumo sacerdote, e diante daquele turno jogava as pedras para saber quem ia entrar para queimar incenso. Jogaram a pedra naquele dia, gente. Caiu no nome de quem? Aleluia. Por isso que muita gente olha para mim, para você e diz assim: rapaz, ele tem sorte. Meu né? Deus. Sorte. Tu não sabe há quanto tempo eu venho exercendo, queimando incenso, dizendo: Senhor, Senhor. Vai, faz isso aqui, vai. Pega o incensário. É assim que o sacerdote fazia, ó. Me dê 5 minutos para encerrar. Pergunta assim para mim: por que incenso? Porque o altar de incenso ficava na frente da arca. A arca era tipo do trono de Deus. Ninguém podia entrar e ver a arca. Então o sacerdote pegava o incenso, entrava no santo lugar, a fumaça, cadê aquela fumaça? Solta aí, pastor. A fumaça era para o sacerdote não ver a arca. Por exemplo, a gente canta aquela canção: eu não preciso ser reconhecido. Por quê? Por quê? Porque a fumaça não deixava nem ver você, nem você ver a Deus. O ambiente não é para quem vê, é para quem crer. Cresça, Senhor, mais e mais. Ó Zacarias, ó. E como serafins que cobrem o rosto. Nunca foi sorte, é Deus, gente. Continue exercendo, Deus. Continue cantando, gente. Alabaço, que de mim não vale, para que tu
me esconde, só teus olhos me veem. Debaixo de tuas asas é o meu abrigo, meu lugar secreto. Gente, deixa eu entrar para encerrar. Lá vai Zacarias com incensário cheio de incenso na cabeça dele, Gene. Nadab e Abiú morreu fazendo isso aqui. Deus, tenha misericórdia de mim. Lá vai ele. Quando ele chega na frente do altar de incenso, o texto diz que à direita do altar aparece Gabriel. Quando Zacarias olha Gabriel, Gene, vou morrer. Gabriel olha para ele e diz: não temas, a tua oração foi ouvida. Qual era a oração de Zacarias? Qual era a oração de Zacarias? O texto não diz, mas a resposta do anjo revela: tua mulher vai ter um filho. Se você entender que tem milagre que só vai acontecer quando a gente fizer o que Zacarias fez, nossos cultos serão outros. Aleluia. Sobe aqui, pastor Fábio, por favor. Levante as tuas mãos assim, feche os teus olhos. Eu não preciso falar isso para emocionar ninguém, mas eu acredito que tem oração que será respondida. Esquece agora os músicos, os ministros aqui do altar, e exerce o teu culto aí embaixo aí também. Fala com ele, 1 minuto só, ora ao Senhor agora, vai. É você e Deus.
Santo é o Senhor Deus poderoso, digno de louvor, digno de louvor. Amém. Pai, nós te louvamos nessa hora, nós te adoramos nessa hora. Tua palavra diz que o Senhor dará ordem aos teus anjos ao nosso respeito. Que os anjos do Senhor comecem a operar nesse lugar. Interior, cura essa alma nessa hora, aviva os teus filhos, aviva os teus filhos. Aconteceu, eles vão continuar, meu Pai, eles vão continuar. A tua igreja não para, a tua igreja não para. Ninguém vai parar a tua igreja, meu Pai. Ninguém para a tua igreja. Ninguém vai parar. Tu és santo. Tu és santo. É o Senhor Deus poderoso, digno de louvor. Levante a sua mão bem por Digno alto. de louvor. Declare a Ele. Santo, Santo, é o Senhor Deus poderoso, digno de louvor, digno de louvor. Aplauda bem forte ao Senhor nessa hora. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Que presença. Tua presença é real. A tua presença é real. Aqui nesse lugar, aqui nesse lugar, tua presença é real. Adore a Ele mais um pouquinho. a tua presença é real. Aqui nesse lugar, aqui nesse lugar, tua presença é real. tua presença é real. Coloque a mão no seu coração e diga: aqui nesse lugar. Tua Mais uma vez, presença, declare para Ele. a tua presença é real. Diga: Aqui nesse lugar, aqui nesse lugar. Então adorarei, então adorarei, então eu louvarei, então
abençoe. Que o Senhor esconda, ou melhor dizendo, não vou nem falar o Senhor, é você mesmo. Esconda essa palavra no seu coração. Vai acontecer. Já está acontecendo. Continue fazendo. Não pare por nada. Porque o incenso está chegando ao coração de Deus. A lágrima chega ao coração de Deus. A adoração chega ao coração de Deus. O seu sentimento chega ao coração de Deus. O seu glória chega até Ele. Até a sua tristeza chega até Ele. Tudo que você faz chega diante dEle. Uma hora a presença vem como veio nesse lugar nessa noite. Aviva, cura, restaura, sara. Faz com que você continue. Só Ele te impulsiona. Só Ele te dá um gás que você precisa. Só Ele faz você caminhar de cabeça erguida em meio a toda a aflição, em meio a toda a perseguição, em meio a toda a batalha. O Senhor te ergue. Diga: eu estou erguido, eu estou erguida, não vou cair, vou me manter de pé, porque a mão de Deus segurou na minha mão nessa noite. Zacarias, ele estava o quê? Adorando. A adoração sempre move o coração do Pai. Quer mover o coração do Pai? Adore em casa, adore na rua, adore no trabalho, adore na igreja, adore em todo canto da sua casa, em todos os lugares. Adore sem parar. Pega na mão do teu irmão e diz assim: eu continuo adorando. Não pare por